Alguém chegou para lá e já soube cristiano. Ah, foi? Pensei que só as senhoras acristiavam, não é? Então, muita gente acristiava. Ei, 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 cara. Ouça. Olha, é só branco, não é? Da das gaielas, é uma maravilha. Não há que fazer. Porquê que é só branco? A tinta é mais barata. A tinta é mais barata. Não, as brancas são para ser mais frescas. E é só branco, para não ter que estar a pagar o gajo para estar a fazer retoques. Já percebi. Por isso é que eu pintei a minha casa de branco este ano. Este ano é o ano passado. Só muda a cor das barras. Vais à corda, é, Luís? Não, não vais. É. Era só para saber. Não está bom para ti, não? Já percebi. É melhor tourado. Ei, que nem poça. Quem é que vai para cima das gaiolas abrir a corda? Ah, eu vou ajudar aí para cima. Vá lá, que tu... Anda, que tens cara de pastor, vá lá. Eu não sou pastor, mas eu posso ir aqui para cima. Na Zambuja eles dizem que é campinos. É um campinho. É, eles já, vocês chamam pastor, a gente é campinho. Onde é? Se calhar é. Oh, Inês, chega mais assim um bocadinho para eu vou descansar a tua frente. Ei, para aí! Já fui demais. Olha aí. Como? Ah, sim. Ah! Ali ele aí. Ali ele aí. Já foi terra. Isso é o cu. Puxa, quando estou a ver. Vem em cima, vem em cima, Luís. Deixa rolar, deixa rolar. Deixa aí. Vem! Deixa aí. Deixa aí. É, é, pai, isso é uma maravilha. Isso é uma maravilha. Que bom! Chega lá à frente. Ei, Inês, e que tal? Eu estou com medo. Quer dizer, para dentro, Inês, não sei quem é Inês. É minha mãe. Se para dentro, não vai ser boa ideia. Licença, Miguel. Não faz mal, mas ela percebe a gente, não percebe? Ah, então pronto. Ali, ali. Ah, de ser boa. É terra dela. Faz o vídeo para mostrar a tua mãe. Pois é, calma. Não posso falar muito, que o meu avô é de São Miguel. Era. Era, era. Estás com moita? Ali, ali. Fecha, Luís, fecha! Fecha, mulher! Fecha! Peraí, peraí, peraí! Peraí! Maravilha aí! Vem mais à frente! É uma missão espetáculo! É verdade! Olha, por acaso nunca tinha visto um carregar todos numa manga desta maneira! É, não? É verdade! Vai arrastar. Olha aí, é um. É dois. Já está dois, é um. É dois, é. Não vá. Enquanto não, se for preciso, faz uma manobra mais atrás. Vira para baixo. É. Mais. Vamos. Tá bom. Puxa lá para cima. Está preso! Esse é o risco que eu estou. É, ali, ali. Aí. Era os dois! Era os dois, é? Era aí, não, não, não entra os dois na mesma gaiola! Ah. Algum dois aí, espera aí. Fecha aí, fecha. Olha que está Mais um bocadinho. Uou! É preferível que ele saia. É, eu acho. Abra, abra. Entra apertado contra a coisa. Ali, ali. Não. Vou acabar a linha. Essa canção é que eu vou acabar a linha. Ó, pai, dá a volta mais. Agora. Não, o pai está fazendo uma coisa assim para acabar. Vou deixar ele.
Então abaixa o fuzil ao redor. Ei, o Pato Sampaio sai em colo de boa. Segundo, ok, para a gente ver bem aqui. O Sampaio é bonzum. Ah, então. Para casa é. Temos um de segunda corda e três pulos. O de segunda corda é. A gente, pronto, gosta de falar nisso. É de continente ou é de cá? O da segunda corda? É de cá. Levas algum de fora, de continente? Levo três dos continentes. Só um é que é. Só um até que é o da segunda corda. Não. O da segunda corda é de continente. Ok. Da terra tem um, mas é de ferro, João Gaspar, não é? Como é ok. E os outros dois são de fora, não são é? São de fora. São três de palha e um João Gaspar de palha. Desperta sempre aquela curiosidade, não é? Quando é de fora. Mas eles geralmente só desenrascam, não são próprios para o caminho. Desenrascam, uhum. Porquê que tu dizes desenrasca? Porque não são bons como os. Isto é como o outro que diz, a gente diz que não é próprio, mas se as coisas funcionam, passa a ser próprio. Não sei se me estás a perceber. É, não é verdade. Eu estou a perceber a tua ideia, eu estou a perceber. Isso é o quê? Não queres defraudar as expectativas? Não arranjei nada. Vamos. É verdade. Eu vou para aqui, para o lado, nem sequer precisar atravessar. Agora é aquelas perguntas difíceis, não são difíceis. O que é que levou vocês a escolherem o dedo? Uma coisa diferente? Hã? Ou foi uma ganadaria diferente? É, não é? Exatamente. É aquela ganadaria que a gente queria sempre aquela expectativa e aquela imprevisibilidade, é isso? Exatamente. Temos que ver o que é que, pronto, dá a oportunidade a outras pessoas para ver também se eles têm classe ou não para irem para o caminho. Uhum. Pronto, e foi a nossa escolha para ele, para hoje. Isso é como os jogadores do Benfica, quando nos jogam não podemos saber se o gajo vai funcionar ou não, não é? Exatamente. É um pouco uma ganadaria, isso é a mesma coisa no trabalho. Tu, se não experimentares a fazer aquele trabalho, nunca podes saber se és bom ou se não. É verdade, é uma realidade. E vamos ver o que é que vai dar. Quem sabe no futuro o Dudel possa começar a dar algumas cartinhas nas nossas ruas. Exatamente, isso tudo na vida é assim. É verdade. Isso tudo na vida é assim. Às vezes os jogadores, se ninguém dá nada por eles, pois tornam-se grandes jogadores mundialmente. É, e aqui neste caso também é igual. Foi a mesma coisa. Oh, António, foi também da tua opinião? A comissão funcionou unanimemente. O João teve esse gosto de escolher o Dudel, pronto, que os conhecem também trabalham com ele. Exatamente. Concordamos todos, que também é uma pessoa vizinha da casa e eu acho que a gente deve experimentar coisas novas. E temos visto, tem Tourinhos que, apesar de tudo, tem dado umas cartinhas no caminho. Acho que foi muito bom. Sim, senhor. E acho que foi bem lá em cima também. Nem me acho, interessa que também. Se não correu bem, interessa ninguém se puser e o rapaz faz o seu trabalho e a gente faz o que pode. É que há costume dizer, António, quem não arrisca não petisca. E para sabermos. Toda a gente merece a sua oportunidade. Nem me acho, é isso mesmo. Sim, senhor. Se Deus quiser, vamos vê-los então em Santa Bárbara, ok, meu amigo? Daqui a uma hora e meia. Daqui a uma hora e meia. Vamos estar a afogar a paz. É verdade. E tu és um homem de fogo. Nada melhor do que tu, não é? Fogo para cima, isso aí. Um abraço e até logo então. Obrigado. Matar o bicho está muito vivo, vá lá, matar esse bicho. Se queres correr ali não há problema. Boa tarde. Como é que acha que vai correr o Jatorada do seu filho? Olha, não se prometer que não se magou ninguém. É verdade. É o principal. Sim, senhora. Gosta que ele tenha touros ou não é muito da corte? Apoio. Isso é como ele, não gosto muito. Não gosta muito de touros ou não gosta dele? Eu gosto muito do meu filho. Ah, eu pensei que era dos touros. Não, bem, gosto bem bom. Dos touros. Mas apoia, não apoia? Hã? Sim, senhor. Mais ou menos. Vai até Santa Bárbara? Não. Não vai? Não. Vem só aqui dar o apoio moral, não foi? Não. Sim, senhor. É assim mesmo. Lá vai ele. Já arrebentou. Deve apanhar?